Olá, nós somos os WD Busters e estamos no Rock in Rio com o Sapo. Tem uma história num site. É a história de dois DJs, vou contar muito resumidamente. Sim. A história de dois DJs que vinham por cima de uma velhota e começaram a fazer tanto barulho que ela morreu. E antes de morrer disse WD Busters. Mas ela voltou, ela de vez em quando aparece. Ela de vez em quando aparece em espírito para assombrar os chats, mas não. Mas hoje em dia. É uma história fofinha, apesar de tudo. É. Eu acho que o público foi fenomenal, tendo em conta que eram 9 da noite. Sim. Foi como já lhe disse, que nunca vi tanta gente a saltar às 9 da noite, como vi aqui. Estávamos muito receosos pelo facto de ser tão cedo, nem eu nunca tinha tocado a essa hora sequer. Também não, nunca tinha tocado tão cedo. E sobretudo numa tenda enorme como é a eletrónica. Estava a estar só uma meio cheia, para parecer que estava vazio. Pois, graças a Deus, encheu. Acho que qualquer festival em Lisboa que traga bandas e sobretudo o Rock in Rio tem um lado muito eclético, de repente tens os Major Lazer a tocar aqui e o Luís Represas a tocar no palco principal, e isso é incrível, o Rock in Rio. Sim, com certeza. A verdade é isso, é um festival familiar no qual os miúdos podem divertir-se e os pais também. E também para além do fator musical que falaste, também tem todo o fator social à volta do projeto. Claro, também isso é interessante e saudável.